Olá pessoal, tudo bem? Sou a professora Noemi e nós vamos para a primeira dica de matemática básica e vamos resolver essa expressão numérica aqui, tá? Antes de iniciarmos a resolução dessa expressão, vamos relembrar algumas regras, tá? Então, se na sua expressão numérica aparece parênteses, colchetes ou chaves, nós temos que resolver primeiro tudo que está dentro do parênteses, depois tudo que estiver dentro dos colchetes e, por último, tudo que estiver dentro das chaves, com relação às operações matemáticas. Então, quem tem prioridade? Se aparecer potência e ou raiz, vocês têm que resolver primeiro, na ordem que eles aparecerem. Depois, vocês vão resolver multiplicação e ou divisão, também na ordem que eles aparecerem. E por último, vocês vão resolver adição e ou subtração, na ordem que eles aparecerem. Observem aqui a nossa expressão numérica. Nessa expressão, nós temos parênteses, que é o sinal de associação. Temos parênteses aqui e aqui. Então, nós vamos resolver primeiro os parênteses. E observando esse primeiro parênteses aqui, gente, nós temos adição, multiplicação e subtração. Então, olha, nós não temos potência, não temos, mas temos a multiplicação. Então, nós temos que resolver essa multiplicação aqui, primeiro. E no segundo parênteses, nós temos a divisão, somente a divisão. Então, a gente também já resolve. Então, vamos resolver a multiplicação e a divisão. O resto eu copio. Então vamos lá. 6 eu copio, mais 4 vezes 7, 28, menos 2, copiei o menos 2, mais, resolvendo esse parênteses, 10 dividido por 5, igual a 2. Agora, nesse parênteses aqui, nós podemos resolver a adição e depois a subtração. Então vamos lá. 6 mais 28 é igual a 34. Copia o menos 2. Fecha parênteses. Copia agora o 2 que está fora do parênteses. Resolvendo agora esse parênteses, 34 menos 2, 34 tira 2 é 32. Mais 2, então 32 mais 2 é igual a 34. Pessoal, obrigada! Se vocês gostaram dessa dica, dê um like. Até a próxima dica, gente. Um abraço!